Terminou de regular. Vamos ver o que eles estão falando aqui meio. Pega lá dentro pra tu ver aqui, ó. Mole, 35 reais, dá maciou ele, nem que não quiser. Ó. E é pra ser duro, porra, aí, ó. É igual esse aqui, ó. Botei um... Pega no médio aqui pra tu ver, o médio que é mole. Pronto, o dele é o teu é Dove, é? Pega bem aqui nesse aqui pra tu ver. Peso. Tu botou o kit aqui por quê, louco? Tá vaquejado aí de novo. Esse, mano. Aumenta aí. Ele vai ligar só duas dali, que só tem duas lá, ó, grande. Que foi, moça, pro YouTube. Filma, Que diabo é eu vou que... filmar porque não prestou. Tu já tá desmontando. Tu tá desmontando aí, moço. Me filma aqui, ó. Respeita aqui, ó. Tá abusado de filmar. Meu braço já tá doendo. Filmar e explicar pra galera prestar atenção. O mono alterou a potência sozinho. O dono, rapaz, tem um lado que tá ruim. Aí eu fui conferir, aumentou. Aí, ó. Olha, já foi mexido. Baixa. Olha, o grave que parou. Aí, bebê. Rapaz, que você quer o quê? É catarro, é? Aqui já foi mexido. Era disso, né? Aqui ele já quebrou e o cara já arremedou. Ora do ar, se ele vai trocar a cor do ar, ele quer pra ele remendar onde é lá embaixo. Mas só que isso aqui tá muito bruto, louco. É tudo que faz, né? É o Dedé, Dá bem o motivo, dá o motivo aí, o Magão. O Magão, ele tem cara que é safado, o Magão. O bagulho só vaquejado. Aí, gatinho. O Dudu bota logo é pra torar. Ninguém toca. Cirurgia. Ao vivo. O meu tá com o fato aberto ali já também. Aí quando ela torre, ela fica da cor da camisa aqui, ó. É pretinha, né? Eu falando que o meu queimou que descentrou, só. Fica duro. Tu achou duro, não foi aquele dia? Já de fuleira rede. Aí. Ele pegou aí não, ele tá mole, fica duro. Vai pro lado, tava caindo água, ó. Tá, Acho que ela vem de lá pra cá. Legal, é? E lá agora, Rapaz, nós tava lá no Rapadurinha, lá tava... Mostrando aqui pra vocês o que tem nesse som aqui, ó. Triton 3.8 de 18. 2 grave. Essa caixa de grave aqui, ó, tudo dela aqui, lateral. As TI estão embaixo. 4 TI da Eros. E 4 cornetas da QVS. Deixa eu ver aqui, é da QVS, ó. 4 em cima. Só que não foi porque ele quis, não. É por causa da fiação. Que ele disse que não deu pra botar essas daqui em cima, não. Futuramente. Eu acho também melhor botar 4 cornetas de um lado, 4 TI do outro. Ficava melhor. Médio de 10 da Hard Power. Aí tu manda ele desmontar, às vezes ele quebra lá embaixo também, ó. O fio que desce lá pra baixo, entendeu? Porque a bobina tá ligada, né? Ele é um fio que dá da perna de baixo e de cima, mas às vezes ele parte, alguma coisa. Pega lá o do cara lá emprestado, não vai queimar não. Hã? Mas a caixa ela é dividida, não. Pode deixar só. Não, deixa 5, só pode deixar. Essa caixa eu pensei que ela não tinha divisória não, mas tem. Bota só o fone. Aonde tu tá indo divisória A aí? madeira até bem aqui assim, ó. Pode deixar, não vai no corra não. Pode deixar assim, se desligar. tá batendo lá no gerador. Se ligar logo. O que foi? O cara batendo no gerador aqui, não sei o que. Rapaz, Pra ver se pega. Acaba bom de alto falante. Ninguém mexe com a fone aqui não, só. Santinês. Bem aqui pertinho, Santinês. Liga pro Antônio José. Batendo uma pra dar pressão. Eu acho que foi
Aí. Deu certo. Gerador, não queria pegar. O motorzão dele ali é motorzão grande. Eu aprendi aqui, ó, o cara, Patrícia, o cara do... Oi, não bobina não. Glória a Deus. Diga amém, irmão. Diga amém. Caio agora tá pregando. O alto-falante deu vida, foi? Eu acho massa é isso aí, ó. Os dois aí não achou o defeito, o cara tava só olhando. Descobriu de longe, só olhando. Olha, parceria, tem Ei, essa bobina parceria. aqui já foi trocada. Fala demais, fala aí. Parceria. Ei, e aí? Mas ó a cor da bobina. Esse bicho é gaiado. A bobina dessa cor clarinha, ó. Tá bonito. Ô, a Maria, a bobina É porque a tá queimada. cirurgia nela, lá, ó. Ah, tirar da... Mandou bem embaixo aqui. Olha, o cara que é perito. Ei, bicho, tu és tu sabe. Ele já viu tudo que já mexeram aí no alto-falante. Removido foi tirado. Ah, tirar do volta. Aí ele deve estar dando, sabe quantos homens aí? Deve estar dando só uns 3 homens. Vamos 10 aqui. Ei, essa cola aí não é fazendo arrumado, tu não sabe abrir ele, sabe? Tanto um lado como o outro. Sabe Isso aqui, abrir? faça o imã. Olha aí, pô, pois arrumar a cola Araldite. Pois olha aí, moleque, qual é teu nome? Não, Como é teu nome? Pra tu fazer a mídia pra tu, tu é da onde? Vai, tu é da onde? Vai, pô. Tu é da onde, senhor? não esquenta não. Tu é da onde? Aí é o Adriano só. Daqui é? É não, pô, tá Tá, fazendo. ganha dele, sexo. Ah, Ah, pela loja de TV aqui, é? Ali é o Biel, né? Foda esse som. aquele ali tá com o dedo. Ah, meu filho. Eu pensei que era foda esse Aí, som. o Adriano aí, o cara conserta o alto-falante. Rapaz, é bom, é porque esses caras eles tocam muito em festa. É igual que tem moto mexida, carro preparado, tem que se virar, quem mais da festa não tem negócio de errar, igual eles erram no Olha, ele anda até com a setona, ó. Olha, Amoleceu, ó. tu é de saliente aí no meio, que é o Vai ganhar o dinheiro pra ir, com o dinheiro tá Vai aí. regular mesmo aqui essa urubu aqui. E rapaz, foi teu amigo Panquinho que regulou, viu? Fala Ei, que é rapaz, amigo larga de- Panquinho, não. Fala coisa no vídeo, rapaz. Larga de sali. Os caras são o primeiro a tentar em vídeo. Eu não vou cortar não, viu, Salê? Cortar não. Aí, Se vira Adriano. lá. Adriano nunca consertou um. minha carreira também não é de hoje, não. Hoje é só na água, mineral. Açúcar
bonito, moço. Ele tá... Começar a gravar aqui de cima. Rapaz, parece que vai chover de novo, olha lá, ó. Maranhão tá chovendo desde ontem, então cidade quase toda do Maranhão. Só não vou montar Passado o quê? Passado o rodo. Eu vou montar o meio. Aqui numa foto aqui é assistência pra você montar seu som. Pô, bora começar. Ei! Aquele limpo vem, né, ali? A chuva vai pra lá, né? Eu tá... A porta do meu carro escancará e eu aqui pra ele só chama que eu vou e ela nem não é pra disputa e eu não quero te Pai, dono de som é bicho sem vergonha. Tá? Olha, chovendo, cada um botou o som debaixo da latada aí, ó. Mas não deixa de tocar. Esse daqui tá botando aqui um negócio aqui, cheio de tomada. Que essa é a iluminação aqui da lateral ali, ó. Tá botando um negócio aí, pai. O outro tá virando o som dele pra lá, ó. Aí os sons vão ficar assim. Daqui a pouco tá todo mundo bebendo ali naquelas mesas sentado na chuva. Escutando brega. Bom demais. O cara da banda ali do DJ já levou as peças dele. que puta safada quer sentar pro rocho. Que puta safada quer sentar pro rocho. O cara já tá regulando outro som por lá. Aquele lá de 4 vulcanos de Zoe. As tuídas. É o grilo, é? O Dudu tá louco, Dudu. Tu guardou o primeiro. Qual o Dudu? Qual o Dudu? A estradinha. Ô, cara, o cara Dudu. Olha o tamanho do teu som bem grandão, né? Ei, os caras querem te invocar aí, ó. Tu já tá invocado, ó.